Ô, gente, o vídeo vai passar para a câmera aí, certo? Mas uma coisa que eu vou deixar claro para vocês. Nunca executem nenhuma tweak do GeoBreak da Play nada quando tá gravando o vídeo. O aparelho deu um respiro, a gravação de tela cortou, certo? Então esse vídeo eu vou ter que fazer uma emenda agora pelo pelo iMovie, né, para poder jogar aqui no YouTube, né? se vocês viram que eu tava falando e o vídeo parou é por causa disso porque eu deu apply e o vídeo entrou em Raspberry em seguida não apareceu a opção se eu queria fazer Raspberry, mas foi em em seguida certo então com a apply aí certo gente já habilitou já agora meu meu Vampire isso agora vai estar funcionando com satélite certo e vamos lá no Vampire, né vamos abrir ele aqui para vocês verem certo vamos aguardar o aplicativo abrir né, e tudo, e vou mostrar para vocês aí, né? Se não apareceu o menu a tela é porque ele tá em inicial agora com o ainda, certo gente? Mas provavelmente deve aparecer Né? Vamos lá, vamos aguardar o jogo iniciar e tudo Certo? Tá carregando o aplicativo Certo? Vamos lá Deixa eu ver aqui qual que é o mais recente, É o 2 dos 6 aqui, ó, 140 moedas Tá e tal... Agora, gente, eu teria que achar que é onde que tá o menu do Satela, né, eu não sei que, agora eu teria que procurar, mas fica aqui o ícone do Satela, gente, pra vocês entenderem, é um ícone, um quadradinho quase que invisível na tela, certo? E ele tem uma posição certinha que ele aparece na tela, talvez eu tenha que dar restart Springboard no meu aparelho, certo? para ele aparecer. Mas aí, gente, o satélite já foi, certo? O vídeo anterior que eu estava gravando para vocês, né com as tweaks anteriores, já tá na câmera, apareceu a notificação ali ó, que foi para a câmera né? e tudo. Né? Ó, vocês vão ver ali, ó, ela já tá salvo na câmera, certo? Então eu vou ter que fazer dois vídeos e um só por causa dessa porcaria desse RESP. Mas o satélite é a mesma coisa do DLG, vocês vão poder pesquisar valores por ali dentro do aplicativo. Certo? Vai ter um menuzinho ali, vai ter um quadradinho tipo esse assistitivo e tal. Só que bem, bem transparente mesmo ali, certo? Depois tem que achar. Aí vocês vão ter que botar os valores ali do jogo ali, pesquisar. Aí depois pesquisar de novo, até aparecer um valor X ali e tal. E, e ele é como se fosse o local e a App Store junto com o DLG em um só. Ele tem a função de busca de valores do DLG para trocar. E tem a compra também aí do App Store também dentro dele também para comprar tudo de graça dentro do aplicativo aí offline, certo, gente? Então, também recomendo demais que vocês tenham também, certo, o satella Certo, gente? Deixa eu ver se tem aqui no Advanced aqui. assim ah, gente, gente, tem essa aba Advanced aqui. Esse Advanced de gente. Ele é graças ao Shuffle, certo? E ele aqui tem outras tweaks aí, certo? De Outras preferências do shuffle, né? Que o shuffle ali vocês vê na, na preferência desse como eu tava falando aqui, embaixo, aqui ó, no section titles, né? E tal aqui, vocês vêm aqui e olha só, gente, tem outras áreas: tem bundle title, certo? Da libs package sources, advanced, certo? A de certa área, advanced, de tudo essa parte aí, essas funções é justamente sobre esse advanced. E nessa parte aqui, gente, eu não indico que vocês mexam muito, certo? é que mostra aqui, ó, os preferência bundles, certo? Do, os aplicativos, certas tweaks, caso vocês queiram desativar alguma, vocês é aqui em preferência bundles, é do Advanced, certo? Vocês clicam na chave aqui. Se eu clicar na chave na frente dessa tela, por exemplo, essa tela vai, o aplicativo aqui na hora que eu apply, meu, meu aparelho vai entrar em um, um RESP, certo? Ele vai dar um restart Springboard. E o Satella vai parar de funcionar até eu vim aqui ativar essa chave de novo, certo? Então dá para vocês desativar e os seus tweaks por aqui, certo? No package da elibs aqui, certo? São as funções secretas de cada tweak, são as tweaks, aquelas tweaks secundárias, né? Por exemplo, eu instalei ali, por exemplo, o Satella. Né? E o Satela instala o Erica junto com ele, certo? Então, se eu desativar essa chave Erica aqui, o Satela vai deixar de funcionar. Vai desativar o Erica e o Satela junto, certo? Por causa de quê? Porque eu estou desativando aqui uma das funções primordiais do Satela. Então, dá para desativar também as tweaks secundárias que instala com aquelas quando a gente instala no aparelho, certo? Então, isso aqui é muito legal também de se ter, certo, gente? debian packages mostra tudo que eu tenho aqui, ó, todas as informações de cada tweak instalada no meu aparelho, certo? E aqui com os nomes oficiais das das, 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 das tweak, certo? É o nome que vem no no deb, né? Cada tweak, você sabe que é um deb, né? E a tweak, geralmente, por exemplo, o Satella, por exemplo, deixa eu ver se eu acho ele aqui, né? O Satela, por exemplo, ele vem, o DEB dele vem escrito é deb certo? Então, aqui, esses nomes, é o nome que tem no DEB, certo? E vocês clicando aqui, vocês conseguem ver, né, o nome da, do, do DEB, certo? Se ele tá instalado no aparelho, tá aqui, ó, install, ok, instalado. Então, tá falando que ele tá instalado, certo? Fala que ele é uma do né de pirataria né o Satella, porque ele mexe com esses negócios né então vocês veem aí tudo né e tal aí fala para que arquitetura que ele é feito para aparelhos de ARM 64 ou seja 64 bit então aparelho de 32 bit não adianta instalar o satella que não vai funcionar certo o maintainer que Liliana é o nome da Traurige né como eu falei né da peça os Traur né que é a dona do Eneco também Liliana, que é o nome do desenvolvedor oficial do, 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 né, do, do Deb né, do aplicativo, qual a versão atual do Satela, que é 1.8.1. Aqui as dependências, o que precisa ter instalado no GeoBreak para ele funcionar, precisa ter o, o Outlist, o Mobile Substrate e um iOS. Maior ou igual ao S12.2, certo? Então, e tem que ter o preferência loader também instalado também, certo? E aqui o nome da Twix, a tela, certo? E o autor de novo, a Liliana, certo? E aqui embaixo, né? O código JSON aí, certo? O código fonte aí da desenvolvedora lá no GitHub, certo? Caso vocês queiram ir no GitHub oficial da da dona basta vocês apagar esse satela.json e pegar aqui ó, Certo, vocês já vão lá para a página do GitHub oficial da, da desenvolvedora, certo, gente? Então, tem todas as informações aí de cada tweak instalado aí nesse Debian packages, certo? E no APT sources, todas as informações de cada repositório que vocês têm no Cileu e no Zebra no aparelho de vocês. Aqui que eu tenho no Zebra, estão aqui embaixo, certo? As URL dela e as que eu tenho no meu Cileu é daqui para cima. Olha o tanto de repositório que eu tenho no meu zebra, né, gente? E aqui vocês clicando na frente de cada um, ou clicar aqui na Big Boys, por exemplo, certo? Aí vai lá para o Safari para a página original da Big Boys. Mas como é um repositório, é claro que vai abrir numa página de erro, certo? Mas aí tem os repositórios, né? Que tem aí certo páginas na internet certo então vocês clicando nelas aí vocês vão para a página oficial das na internet mas é lógico que muitas vão dar erro por causa de quê porque são repositórios de de lojas aí de aplicativos aí do geobreak não se sites mas sim tem como vocês inclusive copiar todos os links aí das tweets aí dos repositórios aí tal aqui em cima no cop link certo tem um aqui que eu acho que tem uma página na internet, que é a ArOSide, certo? Vou clicar nela aqui. Certo? A ArOSide eu acho que ela tem uma página na internet. Aí, certo aí? Ó, como eu falei, além dela ser um repositório, ela tem uma página na internet. Então ela entrou. Mas nem todos os repositórios do GeoBreak tem uma página referente àquele link na internet, certo, gente? Então, aqui serve, serviria para vocês entrarem na página original aí dos repositório também na internet. Né? Então. É uma maravilha, certo, gente? Esse shuffle aí, e deixo demais aí para vocês também recomendado, certo? E além disso também aqui no, deixa eu ver aonde que era aqui, é no package, peraí, preferência bundles não, no Debian paids não é que é no, no Dilibs. Oh, gente, recomendo demais que vocês ponham também no aparelho CC suporte, certo? CC suporte, ele dá uma, ele permite aí. Certo, que na central de controle, né, vocês consigam aí entrar com o aparelho em Safe Mode, Recovery Mode e tudo, certo? Mas também no, no Cileo, certo, o último, a última tweak que eu vou falar pra vocês é a Tweak Settings, certo? vocês vão lá no Cileo, vocês abram, vocês vão na lupa aí de busca, certo? Vocês procuram lá em cima pro Tweak, quer ver, ó, Tweak, né, Tweak Settings, Aí, vocês vão achar essa Tweak Settings aqui, vocês vão instalar ela no aparelho, certo, gente? E vamos ver qual que é o repositório dela. Também da Creature Coding, também. Vou deixar na descrição, vocês instalem, certo? E aí, gente, depois que vocês instalaram, vocês vão abrir ela aqui, certo? Ela fica esse ícone na área de trabalho, certo? Ela mostra todas as, todas as Tweaks que vocês têm aí no, no aparelho, certo? E tudo. E tem uma aba aqui em cima, Actions Certo? Que vocês clicando, vocês tem como dar Respring no aparelho, entrar o aparelho Safe Mode, limpar cachê De usuário no aparelho, que é o cache, dar o LD Restart né? LD Restart é o Loading Restart é um, é um caminho Alternativo entre o Respring e o Reboot, né? Esse LD Restart Algumas tweaks do GeoBreak como O APP5 Unified da Karen lá Precisa desse LD Restart para funcionar, certo? Aí tem como dar reboot no aparelho, ou seja, desligar o aparelho e ligar de novo Isso vai desativar o jailbreak de vocês, certo? Tem como dar o reboot aqui E tem como habilitar o tweak injection Caso vocês desse tweak injection, certo? É como se vocês estivessem habilitando aquela permissão de leitura, escrita e gravação Que tem dentro aqui do... Da, das ações aqui do Peleren, certo? Que tá aqui, ó Certo? Com o Laut Demons aqui ó, Certo que permite que a gente tenha aquela leitura de preferências de leitura e escrita, é aquele é aquela mesma função que tá ali no actions ali, certo, do do tweak aqui injection, certo? a tweak injections aqui dentro do tweak set. Certo? Gente, então, esses aí são os tweaks em alta aí nos GeoBreaks do iOS 15 e 16. Agora finalmente todos funcionando de forma automática aí com GeoBreak Routeless, quem viu o vídeo ontem aí, esse Pelenix que teve 207, ele veio justamente para isso, para o GeoBreak Routeless ficar perfeito, certo gente? Então é isso, eu vou deixar todos os repositórios com o nome deles na descrição, certo? Caso que vocês queiram saber que cada um deles fazem, fiquem à vontade, certo? Vou deixar também na, na descrição aí, certo? Vou deixar aqui o vídeo aqui para vocês verem a função de cada um deles, para vocês entenderem. E é isso, gente. Espero que gostem. Fiquem todos com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Abraços a todos aí.